Fala pessoal, beleza? Estão baixando aqui a narração do eFootball 2023. Pessoal pediu para mim gravar e dois inscritos pediu para mim gravar esse jogo aqui, então vou mostrar para vocês como tá a gameplay aqui no Poco F4 GT, beleza? Então já configurei aqui, coloquei os gráficos no máximo, FPS também no mais alto aqui, deixei para vocês verem ali a taxa de FPS, a temperatura e tudo mais. Vamos iniciar uma partidinha aqui, pessoal. Eu já volto com ela iniciada, beleza? Olha que legal a narração, hein, pessoal? E da hora, vamos ver então como é que tá aqui o desempenho, pessoal. Dá uma voltinha pelo campo aqui. Sessenta FPS, né? Ui, mandou a bola pro ataque. Agora é com Neymar. Vamos lá. Jogar olhando pro celular é difícil, viu, pessoal? Fiz. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Parece que o nome dos jogadores, muitos não são reais, né? Não sei se não teve direito autoral, alguma coisa. Mas tá legal a narração, né? Para lançamento, legal. Afasta o perigo. Opa! Bom, pessoal, vocês viram que estão rodando uma 60 ali, né? Bem cravadinho. Desespero para chutar? Parece que uma pessoa falou que. Um inscrito falou aí que. Tá tendo travamento, né? Nessa linha central aqui, ó. E eu. Não achei que teve algum problema, não, tá? Vamos acelerar aqui para ver. Opa! Vamos lá, Uir. Bom, aparentemente está rodando super bem. O joguinho tá bacaninha, né, pessoal? Tem que aprender a jogar, né? Ó! Narração muito top. Gostei da narração. Goleiro é Ederson Moraes, o outro. Ui, perdi a bola. Tenta, corre, filho. Chutei. Bom, pessoal, deu para vocês terem uma noção aí como é que tá o eFootball 2023. Gostei muito da narração, graficamente excelente. Taxa de FPS estável. Temperatura 35 graus. 35 graus, não esquentou em nada, mesmo jogando no máximo a 60 FPS. Curti muito. Muito bacana, espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Se quiser mais teste, só comentar aí embaixo aí. Tamo junto, um obrigado, fica com Deus, um abraço, valeu, pessoal!